Você vai comprar um trancilinho pra namorada? Comprar aí um brinquedo pra menina, um trancilinho pra namorada, rapaz. Tá com pouquinho comprar. Tá? Bora, gordo. Adianta. Oi, Jé. Tudo bom, linda? Mas tu lavar um pinto? Não é aquele ali, ó. Tomou meu brinquedo. Ah. Ou não, esse aí, ó. Divulgue, viu? Voltou aí as bancadas de jogos. Chegue do banco. Aí, ó. Eita, gostei. Que falei, Elson? Vale. Vai ter jogo hoje, ó. Vai ter, vai. É.